Fala, galera! Tudo certo com vocês? Bem-vindos a mais um de um produto lançamento, dessa vez com o nosso kit de pré-release de Evoluções em Paldeia, galera! Um produto sensacional aqui pra gente abrir e vamos dar ali, né? Acesse ostratcg.com.br e garanta suas cartas e produtos do seu card game do seu coração. Então, galera, ó, quando a gente abre este produto aqui, a gente pode tirar quatro promos. A promo do Murkrow, olha, bonitona. A promo do Pelipper, beleza? Pelipper. E... O nosso tincaton tinkat, Também podemos virar o nosso grande tincaton E o que a gente mais quer o nosso Bax Baxkybour, galera, beleza? E como é a segunda vez que eu estou gravando esse vídeo aqui, eu já abri. Ainda bem que, ainda bem que eu não cheguei a abrir os boosters e deu pau na câmera. Mas vamos voltar aqui, ó. Esse daqui é o nosso kit de pré-release, beleza? E, tipo, nós vamos tirar ele aqui. Dentro do kit pré-release. Tem uma das promos sortidas e mais um deckzinho, tranquilo? E aqui a gente tem alguns busters pra gente tentar a sorte. Pra gente tentar a sorte e montar o nosso deck pro pré-release. E aqui, ó, vamos lá, vamos ver o que que vem aqui no nosso deck aqui, que é a nossa promo do Pelipper, porque é uma promo pro. Tipo assim, eu, eu acredito que seja a terceira melhor, né? O a. É, ou, a <laughs> ou a segunda pior promo, né? Melhor pra gente jogar o nosso kit de pré-release, que é o nosso. Pelipper, boato. É, a habilidade dele basicamente é o Sobo, né? Quando, quando tu evolui, tu pega um apoiador, mas só que de, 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 dessa vez pode ser da pilha de descarte e do deck, né? Mas ele não é tão bom assim com o Rocoto Sobo. E vamos ver o que, que vem aqui no nosso kit dele. Vem um Pelipper? Vem um Baxcalibur. Baxcalibur, então será que a gente tirou aqui a linha do Baxcalibur? Boa, tiramos a linha do Baxcalibur, mas como vocês podem ver, ó. Veio só um. Se a gente tivesse tirado a, a, a promo dele, esse kit aqui tava muito bom mesmo, tá ligado? Porque a gente teria dois atacantes fortíssimos que seria o nosso Baxcalibur, né? Agora nem só, só tem um. Tá meio complicado, né? E a, a nossa próxima linha aqui é o nosso. Tá. Beleza. Ainda bem que, o, que, que ele, ele é neutro, né? Então ele vai bater tanto com grama quanto com água, tá ligado? A gente teria que misturar. E tem mais um outro aqui, o um nosso suporte pra gente. Vamos ver o que, que a gente vê aqui. Pegaremos uma ordem da chefia. Um bom suporte. A, a, a Dendra, ok. A Gucha, O Jax e o Jovem, né? Pra quem se perguntou pra que serve o Jovem, o Jovem serve pro kit pré-release, Só pra ele mesmo, né? E uma bola Neste, boa. Co começamos muito bem uma recuperação de energias. E as energias aqui e mais o código ali no final, né? Então aqui, galera, por enquanto aqui a gente tá com o nosso kit de pré-release, ele tá assim. E a gente vai montar ele. Primeiro vamos, vamos primeiro abrir os buster, né? Vamos ver os buster aqui o que é que vai sair aqui para a gente, para a gente tentar a nossa sorte aqui com esse grande buster magnífico, né? Então bora dar, bora dar aqui. Depois que a gente abrir tudo, a gente vai montar o nosso deck, hein, galera? Ó. Kit de pré-release Produto sensacional para tu começar a season, tranquilo. E lembrando, ó, esse fim de semana aqui agora tem evento lá na Ostra TCG e tá praticamente socado, galera. Praticamente socado de gente, hein? Vamos ver o que, que a gente vai tirar aqui de bom. Ó, não serve pro nosso kit. Talvez sirva pro nosso kit. Talvez sirva pro nosso kit. Não serve pro nosso kit. Opa! Começamos bem, hein? E o Noinverne X, que também não serve para o, o, o nosso kit, mas é uma carta aqui, ó. Extremamente bonita, é uma boa Ultra Rara para a gente se divertir, mas infelizmente não vamos utilizar ele na nossa estratégia do kit de pré-release, né? Só aí, E mais energia o código, vamos agora para o nosso próximo buster. Temos oito busters nesse produto aqui pra gente tentar a sorte. Tentar a sorte, tentar a sorte. E vamos lá! Phalanx não serve pro nosso kit, digripuff não serve. Opa! Se a gente conseguir a outra linha, talvez sirva, né? Um. Também não serve pra gente. Opa, a minhoquinha aqui que bate. Que ela bate. Se tiver, tá, energia de metal, quatro muito pesada, não vamos utilizar no nosso kit. E energia para cá. E, por enquanto aqui, galera, o nosso kit tem pouquíssimas, pouquíssimas adições. Pouquíssimas adições, hein? Oi, e a, a câmera da, da pau me travou demais. Travou meu ritmo, galera. Mas vamos lá, hein? Vamos lá. Ó, esse carinha aqui talvez sirva para o meu kit. Não. Não vai servir pro meu kit, mas é uma, uma boa carta. Não serve pro no nosso kit. E é uma. Galera, essa aqui é uma ótima carta pra tu, pra tu tirar. Ela vai jogar muito no competitivo. Mas no nosso kit não vai servir para o nosso kit de pré-release, hein? E vamos que a gente tem mais busta pra gente montar esse deck aqui, pra gente jogar o nosso grande kitzão de pré-release, hein? Nosso kitzão de pré-release. Vamos lá. Opa, tem uma carta muito brilhosa lá atrás. Um Cuphead! Não serve pro nosso kit. Não serve para o nosso kit. Academia de exercícios pode servir sim para... Ó, oh, ordem da chefia. Nós queremos ordem da chefia e tiramos um treinador fuarte. Infelizmente, não é um bom treinador, né? Vamos lá, compre duas cartas. Se tiver um estádio em jogo, você compra mais duas cartas. Tipo, né? Para o nosso kit pré-release, beleza. É uma... É, com certeza estará no nosso kit pré-release, né? Mas como ultra-rara, não é uma ultra-rara tão boa assim não, tá? Não é uma ultra-rara tão boa assim não. E vamos que vamos aqui para o nosso... só com boas mentiras, mais ultra raras aqui. Porra, tá sendo um kit de pré-release abençoadíssimo, hein? Duas ultra raras já aqui, ó. Não serve pra gente, não serve pra gente. Com certeza não serve pra gente. Hum, ó. Talvez. Vamos ler, vamos ler. Mas, né? Mas, né? Mas, né? Tá... Como é que a gente não vai tirar a evolução dele, vai ser bem difícil a gente utilizar essa cartinha no nosso kit de pré-release, hein? Ó o Pikachu, artesinha bonitona, hein? Artesinha do Pikachu. não Pra gente também não serve. Opa, mas é noturno, não serve pro nosso kit. E o Tiranitar também não serve para o nosso kit, hein? E vamos para o próximo Buster. Ih, já tá acabando já. Habemos tantos busters assim já. E Só tiramos duas ultra -rarinhas. Só Pelo menos uma das ultra raras que a gente tirou serve para o nosso grande kit de pré-release. Eu acho que tem uma. Opa! Cara, uma carta que brilha muito roubada lá atrás, hein? Sniesel. Gotita Flamingo. Ah, bom, mas no. Eu tô fazendo drama porque é uma outra é é rara. E nada da dele serve pro nosso kit pré-release. E... e. Nossa, top Olha só quem tirou. Um Fortress. Artizona aqui dele brilhoso aqui, né? Du duas estrelinhas, mas plantinha. Ó, oh, plantinha pode servir para nosso kit, pode, mas a gente não tirou o, o. a evolução antes dele, né? Pô, mas que kit de, de pré-release abençoado, é hein? Três Ultra raras nesse nosso kit de, de pré-release aqui. Foi um kit de pré-release excelente. E partiu para o próximo, hein? Partiu para o próximo. Será que a gente vai tirar quatro Ultra raras nesse kit de pré-release? Oh, aí ia ser estouro demais, hein? Ia ser estouro demais. Girafaringe, Bird e um Hariyama. Também não serve para o nosso kit, hein, galera? E finalizamos aqui. Opa! Vamos lá. Ele é de água, mas bem. Tipo assim, como está? Um para começar. Vamos colocar aqui pra pensar, tá? Vamos lá, galera, ó é, Como kit de pré-release em si Insano, insano Três ultra raras Aqui, o, já vimos que o nosso kit Mais do, do que se pagou só a promo ali Já é metade do, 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 do valor do kit, né? Aqui, ó Como ultra rara, beleza Um bom kit, um bom kit, né? Agora vamos contar aqui, ó Vamos contar que, que nós temos aqui é um Pelipper que Estará no nosso deck, ó 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23. Cara, pra kit de pré-release, vamos utilizar umas 12 energia aqui. Então, aqui, aqui tem 23. Já a gente a trataria gente com espaço só com mais 5 cartinhas, né? Porque precisa de 40 pra gente fazer o nosso grande kit de pré-release, né? Infelizmente não é um kit pré-release tão forte assim, tão forte assim, mas é um kit que dá pra gente realmente brincar, tá? Porque a gente não veio com um, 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 a promo do Baxcalo para meter a porrada, né? Mas o bom que a gente veio com esse rapaz aqui, a gente consegue a, a, adicionar bastante suporte, ó. Isso vai entrar, isso vai entrar, cara, 30. Esse ataque causa tá fora, não conseguimos o que nos interessa, a girafaringue, se cair caro, porque não ativa do seu oponente, agora está paralisado. Isso daqui dá para gente, às vezes, tentar saf se safar, tá ligado? Coloca, coloca para ficar, para, para, um, tipo assim, vá, vai que funciona, né? E o nosso drone, joga duas moedas para cada cara que sair. É, coloca uma, é, procure por uma carta no baralho e coloque aí na sua mão. Em seguida, embaralha o seu deck, tá? Com certeza, é uma boa carta para gente aqui, para gente colocar no nosso kit de, de pré-release. Então, aqui a gente tem, ó, um, dois, três...

e 4 de grama. Eu ia trabalhar nessa proporção mesmo, porque a gente tem o Bax para pra energizar e bater com os nossos Pokémonzinhos aqui de água, né? E a gente teria mais um suportezinho, tá ligado? O nosso atacante seria esse, esse aqui, o nosso energizador seria ele, porém ele só energiza Pokémon de água. Então, é mais ou menos, né? Tipo assim, a gente ficou com um kit tipo de, de pré-release que, é que é o vai e não vai. Ele não é agressivo, mas também não é, não é passivo, tá? tá ligado? Seria, tipo assim, interessante jogar. Teríamos, ó, dois do dois dele. Linha evolutiva certinha aqui. Esses aqui seriam os nossos suportes, tá ligado? Eles que pegariam os, tre os treinadores e iam colocar na no, no, nossa mão. A gente conseguiu, ó, é, o, duas ordens da, da chefia. Então, a gente, é, em certos momentos, com essas ordens da, da chefia, a gente poderia decidir o jogo e galera, esse kit numa mão de uma pessoa bem experiente pode sim ter muita chance de ganhar o torneio. Porém, de uma galera, uma pessoa novata, como esse kit de pré-release, ele não tem uma endgame definida. Talvez a pessoa novata ficaria um pouquinho, tipo assim, um pouquinho sem saber o que fazer, né? Mas basicamente seria montar esse carinha aqui para ir mata o de direto e. Em cima desse carinha aqui. E a gente pensando forte com as ordens da chefia, tá ligado? É, a gente ia se... É, com certeza seria um kit que a gente se divertiria bastante. E para isso que serve o nosso grande kit de pré-release. Seis viram aqui, galera. Pô, kit de pré-release. três ultra raras. Pegamos suportes novos. Uma linha evolutiva do Bax Calibur. Ia faltar só um Bax Calibur pra gente completar o nosso setzinho que a gente precisaria pra jogar a Season Caral. E tiramos três Ultra raras magníficas, né? Três Ultra raras. Uma Fuarte, uma de Grau 2, né? Que o... são os Pokémonzinhos estrelinhas aqui. É... Ótimo. Sim... Simplesmente sensacional. Esse aqui seria o nosso kit pré-release. E aí, galera, a gente vai ter mais um box durante a semana de Booster Box, Blister Box. E eu conto com a sua presença aqui no sábado para gente participar do nosso evento de pré-release que está praticamente socado. Hein? Então, só vem, só vem, só vem.